Coisas que acontecem em curto tempo não se sujeitam ao consenso, ficam no fundo enquanto o resíduo perece. Saborias feitas na manga servem ao estado presente, ficam distinto enquanto a maioria vaga. Será usar o tempo.
Zuschauer noch 50 Sekunden fern, aber kommt nicht. Drei Punkte, Kevin Tempsi für Mainz.